Olá, criançada! Nós hoje iremos continuar trabalhando a letra V. A letra V de vovó e de vovô. Nós hoje iremos trabalhar a família silábica da letra V. O som que faz quando a letra V se encontra com as vogais. Olha aqui o som, olha. O som do vá, do vé, do vi, do vó e do vu. E nesta atividade, nós vamos ver quais são as palavrinhas que começam com este som. Vamos tentar? Não, tentar não, que eu sei que vocês vão conseguir. Vamos lá. Este desenho é da vela. Olha o som, ó. Vé. Como é que escreve vé? Não estou escutando. Mais alto, mais alto. Vé. Eu escutei alguém dizendo V com E. Aí vocês vão, ó, passar uma linha com um lápis daqui dessa bolinha que tem perto de vela até o Vé, que é o V com E. Depois que vocês passarem esta linha, que a gente chama de ligar, vamos para o outro desenho. Este desenho agora é o violão. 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 Tem quantas sílabas? Vamos contar? Violão. E começa com vi. Como é que escreve vi? Menina, eu escutei daqui o grito, gostei. Vi, V com I. Olha o V com I aqui, ó. Agora vocês vão fazer uma linha ligando esse pontinho preto para o pontinho preto que está do ladinho do vi. Este desenho aqui é um vulcão. Vulcão. Quantas sílabas tem vulcão? Vamos contar? Vulcão. 2 sílabas e começa com qual dessas sílabas que tem aqui? Vu. Como é vu? V com U. O vu de vulcão é V-U-L. Mas o L a gente vai estudar bem depois, tá? Aí vamos lá. Liga aqui, ó, o vulcão para o vu. V com U. Esse desenho aqui é a vaca. A vaca tem quantas sílabas? Vamos contar. Vaca. 2 sílabas. Começa com vá. E como é que eu escrevo vá? Não estou escutando. Mais alto, mais alto. Está um pouquinho distante. Agora eu escutei. V com A. Aí o V com A está onde? Está lá em cima. Aí eu vou ligar, ó, passar uma linha com lápis daqui dessa bolinha que está perto da vaca até o VA. Certo? Vamos para a última. O último desenho é o volante. Volante. Volante tem quantas sílabas? Vamos contar. Fecha a mãozinha para contar. Volante. 3 sílabas. E começa com vó. Como é que eu escrevo vó? Não, tá muito baixinho. Não dá para escutar daqui, não. Vai, peraí. Deixa eu ajeitar aqui. Agora eu escutei. Vó. V com O. Pega o lápis, bota em cima dessa bolinha preta e leva ele até o vó de volante. Até essa bolinha preta do vó de volante. A tarefinha terminou. Não foi fácil? Espero que vocês tenham gostado. E amanhã tem muito mais. Beijos. Mua.